Com o ritmo acelerado da vida moderna, as refeições rápidas vieram para ficar. Para alimentar milhões de brasileiros, muitos empregos foram gerados. Na cozinha, atrás do balcão, na preparação e na entrega no endereço de cada pedido. A responsabilidade desse enorme contingente de mão de obra aumentou ainda mais em tempos de pandemia, sem que houvesse qualquer compensação. A flexibilização das relações entre empregadores e empregados decorrente da reforma trabalhista motivou uma sugestão encaminhada à Comissão de Direitos Humanos do Senado. Por iniciativa do presidente da CDH, Humberto Costa, e do senador Paulo Paim, líderes sindicais, representantes dos trabalhadores e especialistas internacionais compareceram à audiência pública para debater e instruir a elaboração do Estatuto do Trabalho. O tema é o impacto da reforma trabalhista no cotidiano dos trabalhadores e trabalhadoras de fast food. É muito atual esse tema e estamos vendo ele acontecer não só no Brasil, mas também no mundo. Os participantes da sessão interativa cobraram providências para os maus tratos, assédio, racismo e outros abusos cometidos contra os trabalhadores do setor de fast food. O tema é muito, muito nervoso, porque atinge trabalhadores do setor de fast food e de uma violência muito grave, né? Uma violência descomunal, né? Através de assédios, de pressão, em cima daqueles trabalhadores que a grande maioria, o primeiro emprego, na sua grande maioria, pessoas que estão de uma necessidade muito grande e resultado da reforma trabalhista, isso vem fazendo com que as negociações não sejam todos mais coletivas, sim individual, e essa pressão individual faz essa desigualdade aumentar muito. Lembro aqui que em 2015 realizamos uma audiência sobre a situação dos trabalhadores da empresa McDonald's, que avançou no debate e tivemos alguns acordos que foram apresentados pelos trabalhadores, em que em parte foi atendido. Nós estamos falando aqui de uma entidade que tem mais de 40 mil lojas pelo mundo, né, que movimenta 20 milhões de dólares. Então é algo muito importante, estou ciente dos problemas que estão sendo enfrentados e é uma honra estar podendo falar aqui. A grande mídia não tem divulgado isso ao nosso ver da maneira que deveria ter, deve estar sendo feita, né? Então a gente pensa que é uma multinacional potente, né, que tem a sua intervenção, infelizmente, na mídia nacional brasileira, porque o que tem acontecido aqui já era para estar sendo divulgado pela nossa mídia livre, que a gente imagina aí há muito e muito tempo. Julimar Roberto, presidente da Contratos Cuts, dizer que você tem razão. Nós vamos encaminhar todas as denúncias que são colocadas às autoridades competentes e, claro, que vai ser instrumento também de debate na construção da nova CLT, já que a atual, a posição permanente aqui no Brasil, digamos, contundente, não é só permanente, é de que nós temos que avançar, até mesmo revogar a CLT, tem duas teses. A outra grande tese é fazer uma revisão profunda. E por isso está na pauta o novo Estatuto do Trabalho.